Queria também mandar um agradecimento especial para as bandas, muita banda fodida aqui de metal que tocou aqui em Teresina e que tocou aqui também no Full Rock. Pessoal do Intimo Off, pessoal do Retalhador, Phantoms of Death, Mission of Eternity. Só banda fodida. Próxima música que eu vou oferecer aqui para Lurdinha, Sarinha e todos os meus amigos que estão aqui.